Cantemos com alegria o 7 de abril, o dia consagrado à mulher moçambicana, companheira inseparável do homem engajado na luta contra a velha sociedade exploradora. Quem é aquela que mobiliza e organiza o nosso povo? Quem é aquela que produz e alimenta os combatentes? É a mulher moçambicana emancipada que destrói as forças da opressão. Quem é aquela que mobiliza e organiza o nosso povo? Quem é aquela que produz e alimenta os combatentes? É a mulher moçambicana emancipada que destrói as forças da opressão. Lutando com firmeza contra as ideias ignorância, oscuradismo, poligamia, olobó, levando no olhar a certeza da vitória, sabendo que a vitória se constrói com sacrifício. Quem é aquela que ergue o alto o farol da liberdade? Quem é que grita ao mundo inteiro que a nossa luta é mesmo? É a mulher moçambicana emancipada que traz o povo no seu coração. Quem é aquela que ergue o alto o farol da liberdade? Quem é que grita ao mundo inteiro que a nossa luta é mesmo? É a mulher moçambicana emancipada que traz o povo no seu coração. Duro vuma alma puto, unamos nossas forças, se metemos a unidade dialógica do povo. A Frelimo já traçou a política do povo, que deve ser vivida, difundida noite e dia. Avante, avante moçambicanos, avante, homens e mulheres, avante, avante moçambicanos, avante, homens e mulheres, na unidade, no trabalho e vigilância, venceremos a exploração. Temos com alegria o 7 de abril, é o dia consagrado à mulher moçambicana, companheira inseparável do homem engajado na luta contra a velha sociedade exploradora. Quem? Aquela que mobiliza e organiza o nosso povo, aquela que produz e alimenta os combatentes, e a mulher moçambicana emancipada que destrói as forças da opressão. Lutando com a firmeza contra as veias, lutando com a firmeza contra as veias, ignorância, obscurantismo, poligamia, olobó, levando no olhar a certeza da vitória, e sabendo que a vitória que constrói o sacrifício. Aquela que o ato que falou da liberdade, que grita o mundo inteiro que a nossa luta é mesmo, é a mulher moçambicana emancipada que traz o povo no seu coração. Aquela que o ato que falou da liberdade,